Galera, então a gente falou com a juíza e agora a gente vai voltar aqui Oribus e das boas falar com a vindas. moça do Oribus. Confie no Agora, eu progresso. acho que o primeiro lugar que a gente vai. A gente já vai escolher. Não escolhe, né? Basicamente, a gente vai automaticamente ser mandado pelo elmo do capiroto. Vambora. Gráfico de Play 1. Eu não sei. Lorde, obrigado pelo seu follow. Seja bem-vindo. Caralho, o que que aconteceu com o gráfico? Tá jogando. Mas, forasteiros, o que você fez, mortal? Que gráfico que é esse que eu tô jogando que eu não Cavaleiros, sei, mano? eu sou Lovar Fortracon. Esses cavaleiros que viemos ajudar. Agora já tocou a alma Não deles, tem pra qualidade de talvez. um e eu não tô sabendo? Mas se encontraram um jeito de se libertar desse poder, Me. talvez possam nos Cara, se ajudar. tiver na qualidade 7 e tiver com esse gráfico, é bug de textura, mano. Ah, não. Por que eu tô no 1? Não sei. Não sei. Não sei porque tava no 1. Então não é bug de textura. Desculpa. Mas eu não voltei a qualidade. Voltou sozinho. Pelo amor de Deus. Eu ajudarei Caralho! tudo o que puder. Que gráfico foi esse? Mano, fazer as coisas em live é isso. Você quer abrir o Ainda não portal para sei. o reino Vamos lá dos pra fora. Mano, mortos. onde que eu pego. Céus, Oribus já Ah, ele está vai em mostrar pra gente apogeu agora. A gente com vai dar uma volta aqui cinco conhecendo os NPCs corredores. de Fique com Oribus. todos Né não, os Thales? prêmios. O O Pug que deu é bug? isso, Kasher? Seja mais receptivo, mortal. Calma. Sugiro que abra seus Eu sei que os portais NPC e é o aqui. lugar por onde você Fala comigo, chegou. Giovanni. Que eu souber, eu te ajudo sim, mano. Você me honra com a sua atenção. Engenharia, não. Você tem toda a minha Não. atenção. Já vamos pegar Erbo. Erbo e os potes lá. Joalheria também não. Quem puder fazer isso aqui já pegar os bagulho. Alquimia, sim. Como posso ajudar? Me treina! A morte é a transação derradeira. Mercadorias e serviços à venda. Até a próxima troca. E vamos achar o Erbo. Nossa, do lado, O irmão. que vai ser, Aí. camarada? Economizou pernada. Ora, Agora a vamos gente faz o sempre. seguinte: a gente coloca pra mostrar aqui. Rastrear plantas. A montaria. Ah, aqui não pode. Ali fora eu posso summonar a montaria de classe. Eu summono pra vocês verem. Como que fala para os caras puxar o boss com o mob? É fala para eles puxarem o Zad do boss, ué. Não é isso? Da hora o efeito que aparece quando você summona a montaria de classe, né, manos? Eu só tenho essa cor, por enquanto eu não comprei as outras não, porque eu tô pobre de grana. E tem uma que é drop e tem outra que é grana para poder comprar. Então vamos ficar sem por enquanto, depois a gente vê. Eu tô só com 2K full pobreza aqui na Você aliança. tem minha atenção. Mas ela é linda, caras. Ora. Pegar Erbo e Minion é uma Tem boa, dois mano. É uma portais boa. Aí você incomunicáveis vai ao fazer redor, dinheiro vendendo recursos, né? imaginando que Você não vai conectasse fazer duas dimensões pote. No meu caso, eu distintas. quero fazer potes. Mas Eu você vai pensava que a fazer morte recurso. era o fim da E você precisa ter existência, uma bag mas bem boa para incrivelmente poder fazer isso. parece, a morte é a oportunidade de recomeçar. A roxa é drop. É 100%, né, que o pessoal fala? Belezinha. Ah, a gente tenta. Mas agora a gente já tá atrasado, né, nos conteúdos. Então a gente vai ter que dar uma focada aqui, meus manos. Vamos ver se a gente consegue fazer o máximo possível hoje. Vou estender a live ao máximo pra gente ficar bastante tempo junto, bastante tempo fazendo missões O que e você busca, gerando bastante mortal? conteúdo, o que é importante. A Cidade Eterna. Caras, Confie a gente vai fazer o nas primeiro mapa, minhas mano. mãos. Meu amigo do céu, Bastião. Bastião. Mas é já, primeiro tem uma enrolação aqui. Ó, o cara tem uma. Fica legal o Arlok. O Arlok Lobão, né, velhos? Também acho que fica bonito. O cara poderia estar dando um Need for Speed, mas ele não colocou o talento. Depois eu tenho que dar uma olhada no talento se são os melhores. Eu ainda não sei. Ah, vamos de off, né? Vamos Minha vida é poupar o servir o sofrimento. ambiente. Beleza. Ele tá basicamente apresentando a cidade pra gente.
Agora a gente vai ali e fala com... visitar outro salão, a gente vai visitando o pessoal. Tem, a gente vai passar pelas partes dos transmog, culinária, se você gosta de Master Chief. Beleza? É tudo nesse círculo aqui, ó. Eu achei bem intuitivo essa relação com os NPCs. Tá bem bacana, tá bem intuitivo, então a gente vai poder fazer... vai chegar rápido nos lugares, né? A gente não vai ser uma coisa que vai... Cauã! Caraca, Cauã, seja bem-vindo. Muito obrigado pelo seu sub, meu querido. 2 meses de alegria e amor. MJ pro senhor também, meu mano. Valeu, Cauã. Obrigado, mano. Valeu mais uma vez pelo suporte. Espero que você saiba os benefícios. Um benefício novo que eu tô colocando pra galera aí é que a gente vai ter um grupo no Telegram pros subs e pros membros do YouTube poderem interagir, tá? Então, fica a dica pra rapaziada. Obrigado, mano. Valeu mesmo pelo apoio. Coração, toda a galera que tá assistindo, 99 pessoas, mano. E tem tantos streamers hoje fazendo live, uma galera fodida de boa. E vocês estão aqui comigo, fico muito feliz. Obrigado de coração, manos. E agora a gente vai falar aqui, a gente salva. O prazer é todo meu. Eu vou salvar, né? Passa dessa estalagem de celular. Os negócios serão lucrativos. Agradeço. Vou fazer meu lar, porque... é main quest, mano. Main cenário quest. Vai querer sincronizar? Mas aí você vai atrasar, o Dejo. Você tá atrasado? Você tá na mesma quest que eu? Tudo bem, Vivian. Obrigado pela presença. Bom, tô só falando com a rapaziada. Dejo, você tá nessas missões? O Dejo é esse cara que tá... tô na sua frente. Cara, você tá se atrasando de bobeira, mano. Se você quiser fazer o conteúdo, pode ficar à vontade. Eu vou aos poucos, eu tô chegando. Então vamos sincronizar então. Eu acho que você vai sincronizar comigo. Mas eu acho que quando sincronizar não vai dar pra fazer missão, velho. Quer valer quanto? Já tô perdido. Sincronizou ou não? Sincronizou. Vê se você tá nessa mesma missão que eu aqui, ó. Eu tô em feitor talalalala. Vou achar um cara aqui agora. Tem que subir mais. Caras, eu não achava que seria possível ficar perdido aqui, mas realmente... eu fiquei. Aqui do outro lado também, né, Ruli? É, não, importantíssimo. Importantíssimo, Vivian, profissões... é porque agora, pelo menos, a profissão de coleta, ela é ideal você pegar porque você vai passar pelos mapas e... vai ter plantinha, vai ter mini, aí a gente já vai pegando, né? E, né, e, por exemplo, hoje, se você for ver o quanto que tá custando os bagulhos de coleta, tá muito caro, tá muito caro. Porque a galera, né, novidade. Fala comigo, Tomás. Cara, é só na mesma montaria de classe, a gente só pode usar na classe que ela é liberada. Montaria de classe, infelizmente, a gente tem essa restrição. Bom, chegamos aqui, vamos falar com a feitora. Let's go. Bovar, manda nós. Cara, ele tá chorando pelo céu ter quebrado ainda, dele ter perdido a luta com a Sylvanas e ela quebrar o céu. Mano, toda vez que eu leio o nome dessa tal Inara, me vem aquela música. Inarai, Inara, Inara. Tudo que você uma mão de puxar. É, se pegou o Loki, você pode usar com o Loki. Inara, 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 Inara. Onde que ela vai mandar a gente agora? Sylvana Correventos mandou seus agentes para abduzi-los. Criaturas aladas e sombrias que os acorrentaram. Aham, seja bem-vindo. Através do rumbo no céu. Tainara é o nome de uma amiga minha. Os querianos alados do Bachel. É, mano. Acontece. Pra ver pra onde que ela vai me mandar, eu não lembro. Eu acho que ela vai me mandar lá pra cima agora. Aí chegando lá no próximo andar, ela já vai mandar a gente pro primeiro mapa. Estamos chegando, guys. Estamos chegando. Estamos quase level 51. Acredito que a galera já está on fire. O Def tá aqui no bastião. Ele tá level 52 e ele tá no bastião. Ah, mas o bastião é o mapa. Calma, tá certo. De acordo.
Feitor Kanchan. Caraca, como que ele pôde... Realmente, estou atrasado. Estou atrasado. Suas reservas se anima para abrir caminho até o Bastião. Mas vou falar pra vocês, guys. Tá muito bom o pá de Warlock. Tá bem de boa, bem safe. Pouca ânima nas nossas reservas. Não seria melhor... Cuide disso, Kasher. Valeu, Lohan. Que eu falo. Beleza? Nice. A juíza está de olho. Eu com você, juíza. Vontade da juíza. Eu vou mostrar o caminho. Consegui área 52 só agora. Abrindo, não é possível, mano. Caraca, velho, é foda, mano. Eu nem vou tentar área 52. Agora eu já comecei na aliança, eu vou upar até o... Até esse boneco aqui tá fazendo mítica mais 10 na aliança, eu vou jogar na aliança agora. E depois eu vou lá no xamã, porque senão... Senão é foda. Mas não se preocupem, a nossa guild vai... Atrasou um pouquinho a nossa guild. Pra quem não sabe e tá em dúvida por que eu tô jogando na aliança, eu tô jogando na aliança pelo motivo de que o área 52 eu não consegui logar. São exatamente 10 horas da noite e começou a expansão 2 horas atrás. E o área 52 não tava dando pra logar, o Brino conseguiu logar agora. Então, manos, pra não ficar sem fazer nada na live, eu loguei na aliança no Nemesis, né? Posso... Pra ir pra Gorja é só dar um pulo nisso aqui, ó. É muito bacana, é muito maneiro. Me instruíram a auxiliar você. É pra eu pular na Gorja? Tomar plataforma, teleporte para área de transferência. Só isso. Plataforma de teleporte até área de transferência. Se você deslogar, não consegue mais voltar. Nossa, que bug. Nice, guys! O primeiro nível no Sombralândia. Mas eu tô achando que o gráfico não tá bem polido, viu, guys? Tô achando que tá... Vou colocar aqui no... Vou testar na qualidade 10 pra ver como é que fica. Eu vou desligar. Vou desligar o Ray Tracing. Esses caminhos estão fora de uso há um bom tempo. A sua chegada será inesperada. Esse é o meu segredo, eu nem loguei. Caralho, mano. Tristeza, hein? Brino, partiu começar as aventuras. Eu fiquei chateado que eu não consegui logar também, cara. Eu demorei pra conseguir logar. A gente perdeu muito tempo de leveling. Mas agora, né? Agora a gente já embrasou. Né, Koda Urso? Tá liso, ó. É porque eu desliguei o Ray Tracing, mano. Agora tá liso. Vamos ver agora quando a gente chegar no mapa, coisa ali. Vamos ver como vai ser. Fala, Gideal. Obrigado, mano. Deve ser Gideão, né, mano? Seja bem-vindo. Obrigado pelo seu follow. Guys, esse aqui é o novo sistema de teleporte. Sabe aquela tela de loading quando você fica... Agora não temos mais tela de loading. Pelo menos pra você ir nos mapas aqui do Shadowlands, você vem testemunhando o seu espermatozoide voador indo em direção ao óvulo pra poder fecundar Sombralândia. É isso. Basicamente a Blizzard não teve intenção, mas ela fez o processo da vida. O processo de engravidar um ser. Ó, estamos no caminho. Então... Cara, isso aqui é muito uma uretra saindo um espermatozoide, não é? Não, tipo, sem zoeira. Na moral mesmo. Realmente, se eu conseguir jogar na área. Chegamos, guys. Chegamos. E o processo da vida se contemplou. Cara, esse corredor aqui é bonito. Se liga, mano. Um titãzão lá no fundo. Fala, Cleia. Você é um sinal dos ventos da mudança. O futuro do Bastião está nas nossas mãos. E assim nasce um Warlock. Exatamente. É um prazer receber você no Bastião. Que coisa. Calma aí, Cleia. Minha perna é curta. Uma alma que eu já vi. Enfim. Você fará parte dos Kyrianos. Nosso dever sagrado é levar... Agora a gente já vai começar a testar as habilidades de cada mapa, né? Vai ser bem nice. Faz séculos que não recebemos ninguém. A recepcionista vai lhe informar direitinho.
Assim, cuidado pra não tropeçar. Tipo isso, mano. É o anões feelings, né? A perninha curta. Usa o anão warlock que usa plate. Uma foice. E se tropeçar já perde a cabeça. Olha, uma plantinha ali, cara, que eu já quero. Vem em mim. Meu Deus, outra planta aqui? Não, é pro NPC. Guys, agora a gente vai ficar na loucura de coletar as plantas. As missões que eram pra ser rápidas agora começam a ser 5 horas. E a gente já tá começando a chegar na galera. A galera está atrasada? Tomando DC, será? Estamos chegando no pessoal, hein? Permita-me mostrar-lhe o caminho. Estamos chegando na galerinha. É, leve o barril. Os centuriões sabem dividir. Agora isso aqui é o um novo sistema de azerita, né? Agora é ânima. Tem que animar os bichos. Minha ânima pelo bastião. Valeu, Giovanni. Obrigado, mano. Valeu por ter participado da stream, mano. É, guys, a gente vai ficar na alha agora, né? Um tempinho considerável pra poder evoluir o personagem pra não perder esse início. Eu prometo que eu vou upar na horda um pouquinho off pra poder... Pra poder ir chegando os personagens e a gente vai produzindo conteúdos juntos. Mas a nossa guild deu uma enroladinha por conta disso. Mas não, mantém o char lá. Mantém o char lá que vai dar certo. E vamos animar o bichão aqui. É, não é azerita, né? É tipo ânima. Agora a gente tem que coletar ânima. Vai ter missões de coletar ânima. Tá bom. Vamos acordar, recepcionista. É isso aqui que os caras estão extraindo do garrote, mano. Ah, bugou a quest do teleportador. De boa, mano. De boa, de boa, de boa. Reservas de ânima estáveis. Iniciando. Minha vida é responder suas perguntas. Eu acho que houve um engano. Eu não estou morto. Eu venho de Azeroth. Saudações, cidadãos de Azeroth. Nós preparamos uma série de atividades para aclimatá-los à sua nova existência. Agora a gente vai ter que fazer um rolê aqui. Todas as estações para aprender mais. A maior voz do Google dos mortos, né, cara? Encontro você lá. Voz do Google. Água, camarada. Passar pelo véu pode ser bem traumatizante. Permita-nos livrar você da dor da água. Do garrocho sai a raiva, ódio. Mano, a gente... Que é isso? A gente afoga nessa piscininha aqui, cara. Totalmente degenerado. Preciso de um alvo. Prossiga com os estudos. Encontro você perto da... Nossa, mano. Agora que vocês me lembraram, velho. Jogando de Warlock. Será que a gente já consegue fazer uma dungeon? Masmorra aleatória Shadowlands? Cara, vou joinar. Vai que cola. A gente já faz a nossa primeira masmorra. Estou fora de alcance. Sejam bem-vindos, aspirantes, aos primeiros passos de sua jornada celestial. Valeu, mano! Caio Zenotrax, seja bem-vindo, meu querido. Muito obrigado pelo seu sub. Obrigado por confiança no nosso trabalho. E valeu, mano. Seja bem-vindo aí à nossa comunidade. Obrigado de coração. Você ganhou 1k de Rulicoins pra você gastar na nossa loja, mas os links não estão funcionando. Vamos ver se tem algum mod aí pra poder mandar. Aí, ó, o Shogal mandou. O Shogal mandou pra gente. Você poder gastar. Vou criar um grupo no Telegram pra subs. Você tem uma patente de apoiador no Discord. E, mano, qualquer coisa é só entrar em contato comigo caso alguma coisa não esteja funcionando do jeito que você queira, tá? Obrigado, velho. Obrigado muito aí pela ajuda, pelo suporte. Não são um instrumento qualquer. Suas vozes fortalecem o espírito e aliviam o que tiver restado do fardo da vida. Francisco, um salve, mano. É o Fito BDF pediu pra você mandar um salve pro Francisco. Francisco, tamo junto, meu querido. Obrigado aí pela confiança. Vou pegar nossa primeira planta de Cherulain, será? Será? Eu acho que ela não tá aqui, eu acho que ela tá em cima. E ela tá em cima, olha que planta trolladora. Esse mapa é lindo, hein, rapaze. Esse mapa, mano, não tem como. Não dá pra tancar, não. Olha o trabalho de arte. Cara, a gente vai pra um lugar aqui depois. Vocês vão ver essa grama aqui, que coisa bonita. Todos os feitos de sua vida regressa ficaram guardados. Eu acho que deu algum pau no Stream Elements, gente. Deu algum pau e não tá nada funcionando hoje. Mas assim que eu encerrar a live, eu vou testar. Eu vou tentar arrumar pra próxima live, no caso, amanhã às 8 horas. Então, amanhã... Como já lançou, rapaziada... Eu vou chegar em casa abrindo live. Porque resolveu criar uma grupo no Telegram e não no Discord ou Whats?
Porque a gente já tem Discord, né, mano? E no Telegram eu não preciso. Eu não sei se eu preciso passar. Eu acho que eu preciso, né, passar meu. Não sei. Não sei como é que funciona o Telegram. Não arrefeceu. Não sei porque eu resolvi, não. Como posso te ajudar? Não sei, deu loucura na minha mente. Deu vontade de criar um grupo no Telegram pra galera que é sub. A serviço da Gorja? Já tô sentindo um lagzinho. Vocês estão sentindo um lagzinho? Telegram não passa o número. É isso. Então é isso. Ela deve ter percebido que eu acionei a recepcionista. Eu cuidarei disso. Pô, vamos no safe, né? Por que acionaram a unidade Minemes? Minemes. Não temos essa ânima toda para gastar. É, cabe mais gente, exatamente. Telegram cabe mais gente. Acendida. Chegou alguém com notícias perturbadoras de Kyrianos na Gorja. Temos que informar a Arconte. Uma cena terrível. Não ia falar nada não, mas meu Warlock tá presença, hein, mano. A questão não nos diz o menor respeito. Rapaz, eu tô muito presença. Não eram prisioneiros, mas servos por vontade própria. Isso justifica uma audiência. Só há um jeito de obter uma audiência com a Arconte. Trilhar o caminho e provar-se digno da ascensão. Vamos trilhar o caminho. Eu tiro a interface, depois eu fico... Vai falar, mas não liberou nada pra eu clicar aqui? O que acontece? What's você happening? Você conhece o caminho melhor do que muitos, aspirante. A Arconte te olhe. Agora a gente vai aqui pra trás. Ó, já tá aparecendo o quê? Herculon. Tem elite chamado Herculon pra gente matar ali em cima. Nos testes quando a seca começou. Bom, depois, ó, aqui tem uma planta. Vini. Só tem que... Aqui. Primeira planta coletada. Ela se chama Planto Legends. Planto coletada por jogador. Cadê? Como é que chama? Botão da Morte. Nome responsável, você né? Vai achar nosso reino esplêndido. Não faz ideia do quanto se perdeu. Espere. Eu vou lhe mostrar. Pô, eu acho que eu vou ter que pegar aquela montaria que não desce nós dela pra poder pegar o... De uma tragédia inimaginável. Pugzeira. É, o Pug conseguiu resgatar o moderador, mano. Vamos Pug, manda alguma mensagem no chat pra eu poder te colocar. Boa, Pug. Por que eu não tô conseguindo? Pera. Cara, não tô conseguindo te colocar como moderador. Assim que encerrar a live, eu te coloco, beleza? Pug resgatou na nossa loja ali o mod. Já foi, era só dar uma rezadinha. Me lembrem, tá, galera? Se eu esquecer por algum motivo, por favor, me lembrem. Vambora, Shadowlands brabo, tá insano. Cara, o da hora do meu Warlock, pai, é que destacou muito, meu mano. Essa montaria de classe destacou pra caralho. Você tá maluco? Pega esse aqui também, que isso aqui é... Vini, já tamo como? Três plantinhas, valendo 60k de gold cada uma. Né não? Personagem não encontrado, mano. Seu servidor tá muito cheio, eu acho. Por isso que tá dando esse bug de personagem não encontrado. Cadê o Caixa? Eu sirvo graças não só Arconte, ao Bastião, mas qual servidor que você tá jogando? Sem você. É, ó, começou as missões que dão itens. Medo e as incertezas. Ande logo. Vamos ver qual item level do item que vem. 90, cara. Então quem fez... Ó, 90. Quem fez as missões valeu a pena. Quem fez o pré-patch. Pré-patch trocava, vinha os itens 100. Então a gente já começou... Bacana, hein? Tem que só matar os bichinhos? Vou ter que entrar aqui, né? Ó, o Herculon. O Herculon é um gigante. Pô, voltamos. Depois de um longo período de conversas entre NPCs e de amor eterno, voltamos a conseguir fazer quest, matar monstros e descer a pancada nos mob tudo. Felicidade define. Vamos stunar eles aqui tudo na portinha. Realmente um... Ó, chegou um paladino ali pra bater. Agora é isso. Contemplem o poder do Warlock Affliction.
Vamos descendo porque vai ter mais bichos aqui. Os comandos não estão funcionando, galera. O bot deu pau na live. Mas eu vou arrumar isso assim que possível. Desculpa mesmo, isso aí não estava previsto. Mas hoje é um dia de bugs. Hoje é um dia que infelizmente a gente tem um pouquinho de dificuldade nos procedimentos. Preciso de um alvo antes. Tem que ir descendo, que a última missão é lá embaixo. Alguém que não tá conseguindo ligar já chegou em Bastion? Cara, não sei dizer, hein, mano. Está... Eu não sou muito fã desse termo corrida, não, né? Eu acho que todo mundo vai chegar lá de alguma maneira. Mas eu acho que o pessoal tá aos pouquinhos tá chegando, sim. Eu vi que muita gente... Comecei a encontrar muita gente no Bastion aqui agora. Meu pet tá quase morto. Preciso chegar mais perto. Puta, ele tá lá em cima. 2%. Testes. Morreu, meu pet. Nossa senhora, mas olha o bonde que ele agrou também. Putz, guys, eu acho que aqui vai ser a nossa primeira... Primeiro Shadow falecimento, hein? E agora, quem poderá nos defender? 50% de vida no pet. De vida. Mano, seu pet. Criatura fraca. Tá grudou mais. Não tem nenhum alvo. Sua. Viva o pet. Boa, chegou nosso healer. Curei. Eu tava de olho na vida dele ali pra saber. Agora chegou o nosso Anaya. Anaya! Bora, Anaya. Venha fazer a missão. Maldraxxus, mano. Me ajude. Não, mas você só escolhe o pacto no final, tá, gente? Isso, eu tô em Bastion. Mas é porque vocês vão ter que vir pra Bastion. A ordem é, vocês vêm pra Bastion, fazem as missões de Bastion. Vão pra Maldraxxus, fazem as missões de Maldraxxus. Vem pra Ardena, depois pra Revendreth. Quando você pegar level 60, que é o máximo, você vai vir pra Oribus. E aí você vai escolher o pacto, entendeu? É só no level 60. O que que tem que fazer aqui? Lembrança. Por que eu não tô conseguindo fazer nada? Buguei. Precisa de um parceiro de treino? Ah, mano, a gente tá sincronizado? Não. Sou todo ouvidos. Você já testa habilidade, exatamente. Criatura fraca. Boa, Pug. Sabia, mano, que ia aparecer o mob. Melhor moderador, né? Melhor moderador que fala. É... Quando você vai fazendo as missões no mapa, eles... Vai primeiro libera, eu acho que libera a habilidade geral de todos os mapas, né? E a habilidade geral do Kiriano é você poder summonar um servo, um ajudante. E depois libera a habilidade do seu personagem. Não, eu não posso ceder. Conseguiram logar na área 52, boa. Vambora, mano, vou tentar não agarrar ninguém. Agora que o meu fogo não queime ninguém, não queime. Bem melhor agora. Só assim pra conseguir acompanhar um druida, mano. Porque na moral... Porque o druida não perde vida, né? Pra ter esse speed que a gente tem. Fala bugado 88. Obrigado pelo seu follow. Até que eu tô conseguindo andar bastante sem morrer com esse foguinho. Vai ajudar demais. Que imprudência, Pelagos. Você teria ido a Pelagos. Esse nome é muito engraçado. Eu achei que conseguiria. Cara, não sei, mano. Eu nem sei de voo ainda em Shadowlands, pra ser sincero pra vocês. Tô sabendo de nada de voo aqui. Ó, primeira conquista. Primeira conquista de Shadowlandia. O caminho da ascensão. Olha, são poucas conquistas do... Em que você está pensando? Tá bom. Mantenha a calma. Let the calma mantida. Eu e Pelagos vamos caminhando logo em seguida. Pô, agora vai ter uma bateria de missões. Eu estou exausto do teste. Como deve ser. Vamos tentar fazer as fast as fuckboys. Parte do treino, meu amigo.
ela vai querer que a gente faça. Algo aqui lhe seja útil. Tem que comprar um item dela. Qual que é o item? Pio Elísio. Que isso lhe ajude nas suas jornadas. Agora a gente vai voar nessa mount. Ela vai levar a gente pra... Se bem que a gente pode fazer essa missão da... Cara, olha a plantinha. Cara, tá tendo bastante plantas, né? Shadowlands, quem diria? É um lugar bom para se cultivar. Pior que vem uma planta. Ah, na ordem você vai... É que eu já fiz isso aqui, né, mano? Eu já fiz no beta, então por isso que eu tô mantendo um dinamicismo um pouquinho mais forte. Eu nunca fui muito de ler as missões, então provavelmente eu vou continuar nessa pegada. Fala, bugado. Cara, tá bem legal, cara. Na real mesmo, eu fiquei um pouco chateado no início porque eu não consegui logar meu personagem na horda. Mas agora que tá fluindo as missões, a gente tá conseguindo fazer os conteúdos, cara, eu tô, já tô vibrante já. Vamos tentar ver se a gente consegue fazer um pull aqui. Um pull extremamente arriscado e lindo e maravilhoso. E já todo mundo gostou do nosso pull, já vieram junto. Ah, pelo amor de Deus, confia. Pelo amor... Nossa, até piscou minha tela aqui. Cara, eu não sei o que é isso que tá fazendo a minha tela piscar. Eu acho que é o monitor que tá regando. Vocês conseguem ver essa piscadinha que a minha tela dá? Não tô conseguindo... Mas que servidor que é que você não tá conseguindo logar? Mano, esse aqui é o mapa que eu falei pra vocês que é bonito pra caramba, ó. Se liga como é que é lindo. Só piscar... Se eu pisco ao mesmo tempo que o monitor pisca, eu não vejo a piscadinha. Se o meu monitor fosse uma banda, ele ia chamar Barões da Piscadinha. Preciso de um alvo antes. Azralon e Galiwix? Bom saber que são servers que não estão funcionando direito também, mano. Pô, o Área 52 fiquei chateadão de não ter ido, hein? Respeite minhas piadas. Bom, vamos continuar fazendo essas aqui e depois a gente vai... É porque essa missão aqui... Provavelmente é só ela, né? Nossa, desculpa. Que espirro bom que eu dei agora, cara. Sabe aquele espirro que até coça a sua alma? Ah, velho, a gente vai descobrir ainda o que aconteceu com o Andy. Aos poucos a gente vai chegar lá. Caraca, completei nesse pool, hein? A gente vai descobrir. Play Fine Gamer. Fala comigo, Thiago. O que que tá acontecendo? O bom é que eu consigo falar com a galera do chat e com o pessoal do YouTube ao mesmo tempo. Eles vão pegando as perguntas que vocês vão fazendo e a gente vai fazendo uma discussão bacana, né? Aí eu vou responder a galera que deixar uns comentários pra gente também. Vai ser bacana. Boa, Eli Nunes. A galera tá conseguindo logar, tá ficando bem feliz. Rapaziada que tá assistindo esse vídeo aqui, guys, que não conseguiu logar, foi foda, né? No dia do lançamento isso aqui foi complicado. Mas aí o pessoal tá ao mesmo tempo, o pessoal que tá conseguindo logar tá falando no chat pra mim aqui. Falou pra mim, né, no chat, no dia da gravação, eles falaram pra mim. E tô feliz por eles, tá conseguindo jogar um pouquinho também. A mountzinha. Cara, o bom de ser anão é que todas as montarias ficam bonitas pra você, né? As montarias ficam encorpadas, parece. Torço muito pra que o Varian volte, cara. Torço muito pra que ele apareça, tipo... Todo fudido, meio zumbi, quem sabe? Os rumores eram verdade. Mas que seja bem da hora. Venha cá. Deixe-me ver você. Opa, que isso? Ó, oh, nice. Quando estiver tudo pronto. Já tem uma ideia das novas insígnias de sub? Cara, eu queria fazer as pedras do Hearthstone, né? Com os brilhos. Mas hoje eu tava vendo uma streamer que ela já tem isso. Então eu vou ter que descobrir uma nova badge. Se alguém tiver alguma ideia e quiser ajudar o pai aí nessa missão difícil de criatividade, eu aceito com todo o prazer do mundo. Eu tô na 6, mano. Qualidade 6. Eu coloquei na 10 ali, eu senti que deu uma pesadinha, então... Barões da pesadinha. E aí eu resolvi deixar aqui mesmo. Caras, e aí, o que eu faço agora? Mano... Missão de matar mob é comigo mesmo, irmão. Tá na 6. Eu até mostro pra você, peraí. Vou só dar um trato nesses bichão aqui.
Tá na 7, perdão. Tá na 7, com a qualidade da distância no 10. O H no brasão de cada classe, mano, mas aí vai ficar muitas badges. Tem várias classes no jogo. Olha o tamanho do stand do Loki. Olha a área disso, velho. Pega avô, pega vizinho, pega todo mundo. É, dá pra fazer... É, o H com algum detalhe seria maneiro. Vamos ver, vamos ver. Deixe suas lembranças fluírem, anão-ligas. Contemple. Deixa eu ver se eu tô muito atrasado, mano. O Kuja já tá level 53, o Def tá 52. Eu tô na frente do Kuja. O Kuja tá 51 ainda. Mano, que nome. Pera aí, muito obrigado pelo sub. Apica esta mesa. Apica esta mesa. Seja bem-vindo, obrigado pelo sub. Valeu por confiar, por acreditar no nosso trabalho. Que você esteja conseguindo jogar Shadowlands. E, mano. Ó, tem vários benefícios. 1k de moeda pra você gastar na nossa loja. Mas os comandos hoje não estão funcionando, desculpa. E vou criar um grupo no Telegram. Patente no Discord. E várias coisas. Obrigado, mano. Um beijo. Tamo junto demais. Obrigado pelo... pelo sub. Meu martelo é seu sempre que precisar. Meu martelo é seu. Ih, rapaz. Você acha que eles vão conseguir nos ajudar? Vou usar o que dá. Oi, tem um... que é isso? É um bicho. Pensa com eles. Primeiro, deixe que vejam. Olha o tamanho do mapa e a gente tá só no começo, mano. Putz grila, vai demorar um pouco isso aqui, hein? Talvez hoje a gente consiga sair do mapa... desse mapa, desse primeiro mapa. Se a gente conseguir sair desse primeiro mapa hoje, já é uma vitória enorme. Já são 10h30. Nossa, tem missão pra arregaçar aqui ainda. Jesus! Você fez uma lista, Sika? Olha, tem um baú ali atrás, cara. Tesouro do Bastião. Ótimo. Tempo é achei precioso. Alguém pra ajudar. Cara, vamos ali pegar esse baú do Tesouro do Bastião ainda, humilde. Eu ouvirei. Só pra gente ver o que tem nesse Tesouro do Bastião. Você quer matar o boss, mano? Então vamos. Então vamos com o meu Void Tank. Matar o nosso primeiro elite. No Xerulanha. Tá aí dentro da casinha? Então vamos. Nem meu. Se ele não dropar nada, nem eu. Paciência e fé. Pô, já estamos fazendo tudo, hein? Já estamos coletando... é, recursos, já estamos batendo elite. Vamos pegar um baúzinho ali daqui a pouco. Demorou, mano, demorou. Se você ganhar, pode participar do sorteio lá, cara. Boa sorte pra ti. Sorteio que tá rolando na nossa página no Instagram. 30 dias, vai sair agora na sexta-feira. É muito fácil participar. E, cara, espero... opa! Ô, neném... como é que o negócio 98? Ah, mas é uma adaga. Veja aqui. Vê se ela é bonita. Ela é bonitinha, não é feia, não. Uma adaga 98 é melhor que 115. Eu não consigo montar em você, mano. Ok. Vamos lá pegar o baú, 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 baú. Baú tá ali ainda? Ah, já pegaram, mano. Não tá ali ainda. Vamos lá ver o que tem nesse baú lendário. Valeu, Ateriel. Boa noite. Não, tranquilo, mano. Não toma spoiler, não. Boa experiência pra ti de Shadowlands amanhã. Espero que se divirta. E qualquer coisa, só o spa que a gente troca uma ideia. Cara, cadê o baú? Aqui. Era isso? Que poção é essa? Purifica o alvo aliado removendo todos os efeitos de veneno e magia, doença e maldição. Cara, eu sou a maldição em pessoa, mano. Eu sou um Warlock. Não quero esses negócios comigo, não. Né, não?
A gente já matou esse boss. É outro ou o mesmo? Não, pô, já matei. Já matei. Nossa, isso aqui tudo no minimapa é... Ah, tá. É da missão. Rapaz, eu já achei que era... Plantinha pra coletar, hein? Já fiquei... Happy. Ah, tem um grandão aí, ó. Preciso chegar mais perto. Mata esse grandão. Ah, já agrei, já agrei. Vai dar ruim. Vou tentar stunar. Meu Deus, tem mais aqui atrás de mim. Druida! Nada, eu consigo. I believe in my powers. Conseguiu fazer DG? Vocês estão conseguindo fazer DG, gente? Pô, quero fazer DG. 23 minutos de espera pra DPS na DG com o servidor cheio. Ou seja... Meu amigo, tem um amigo healer. Jogue de tanque. Porque começar de warlock vai dar ruim. Isso. A gente tá fazendo. A gente tá fazendo as missões numa velocidade consideravelmente rápida, hein, gente? Tamo bem. Tá vendo? Eu começo a bater... É estratégia. Eu começo a bater nesse bicho aqui. Aí o pet automaticamente ele deixa o bicho de lá quieto. E vem pro que, tá, que eu tô batendo. R$120 vai ser a mensalidade atual do WoW? Não. O WoW tá custando R$35, mano. 35 mangos. 120 é o valor da expansão base. Olha que lago bonito, né? Formoso. R$13,25. Vamos ter que fazer um big beautiful pool aqui. Não é expansão... Perdão, mano. Eu falei errado. Não é expansão base. É a expansão... Na verdade, é base mesmo. Ela é... A expansão que não tem... Não vem com montaria. Não vem com... Com aparência de arma, tá ligado? Tem a Shadowlands Heroic, tem a Shadowlands Epic, que é a de 300 conto. A edição base dela, básica, né? É base de básica. É a que vem apenas o jogo. Pô, triste a galera que tá levando DC, não tá conseguindo voltar, galera. Fico muito chateado da Blizzard não tá segurando o pessoal no servidor. Isso aqui... A Blizzard já tá véia de chão, né? Isso aqui era coisa que não era pra acontecer. Coisa que não era pra acontecer. É, você compra exatamente depois que você paga a mensalidade normalzinho. Caralho, apareceu outro boss lá embaixo. Bom, mano, eu tô acelerando a... Puta, o cara pegou meu bicho. Fala, Chaka Games, muito obrigado pelo seu follow, seja bem-vindo. Não, mano, não. Não, mano, o sorteio do Instagram é de R$30. É, na verdade, 35, é uma mensalidade do WoW. Na verdade, é 30 dias de WoW. É um sorteio que você vai... Quem, o ganhador vai gerar um boleto pra mim no valor de R$35, eu vou pagar esse boleto, nada mais. Nada mais que isso. O sorteio da expansão já foi. Eu fiz um sorteio de expansão aqui. O que eu vou fazer aqui, gente? Aqui.
Que aí o sorteio era no valor de 120, entendeu? Mas se você não tem a expansão e você ganhar o sorteio no valor de 30 e tantos reais, você pode pagar e pode upar personagem, tá ligado? Você vai ter até o Battle for Azeroth liberado. A única coisa que você não vai ter liberado é o Shadowlands. Cara, por que eu vim fazer na água? Meu Warlock não gosta de água. Será feito. Tenho compromisso. Temos um cronograma a cumprir. Em que posso ajudar? É nóis, meu querido. Tamo junto. Desfrute do seu trabalho. Logo, logo, mano. Se Deus quiser, a gente vai conseguir fazer mais sorteios de expansão aqui. É porque, infelizmente, eu tenho que tirar do meu bolso, tá ligado? E aí fica muito pesado fazer mais de um por mês. Mas a minha intenção é fazer essas coisas pra poder ajudar o pessoal sim, cara. Mano, por que que toda hora alguém pisca esse boss, velho? Ah, vou nele não. Vou fazer missão, mano. Fazer missão vai ajudar a gente muito mais. Se eu estiver passando pelo boss e o pessoal estiver lutando contra ele, aí eu faço. Senão, acho que missão é mais vantagem. Agora a gente tá começando a chegar no pessoal, hein? Galera, os comandos da live não estão funcionando. Hoje tá bugado. Eu não sei o motivo, peço perdão. Mas amanhã já vai estar tudo funcionando normalmente. Ó, o Shogal tá mandando pra gente aí. O Brino conseguiu logar na área 52. O Brino acabou de logar. Eu nem sei o que eu tô fazendo aqui. Eu tô simplesmente clicando nos trem. Boa. Precisando das minhas mãos? Fale. Eu ouvi. Sika vai te mostrar como operar a forja. Aí, ó. Já temos a forja. O que posso fazer? Essa Sika... é precioso. Acho que vai ser a habilidade do pacto. É uma habilidade do pacto. Vamos nós acender os fogueiras de novo. Ah, aqui tem um bagulho. Aqui, ó. Usa 5 vezes. Aí, beleza. E aí acende o trem. Aí, ó. Tem que ficar entre o negocinho no meio aqui. Isso foi 3%. Vamos de novo. Meu Zygor não tá atualizado, cara. Meu Zygor tá meio meme. What? Manter o calor constante. Calma. Aí, ó. 48%. Eu tenho que manter o pininho ali no meio. Só fazer isso. Essas de cima gasta. Essa aqui mantém constante. Nossa, mas tá gastando muito. Quando eu tô quase conseguindo. Que missão doida. Na mesma parte que eu, Thiagão. Sim. Só fazer isso. Eu precisarei de suas mãos. Deu bom. Faça alguma coisa pra mim, moça. Algum item sensacional para que eu possa enfrentar os inimigos. Tô segurando. Essa é a parte mais delicada do processo. Eu tô ferreiro, hein? Sou anão. A posição é fundamental. Não, galera, não dei gelo no Xamã, não. Eu não consegui logar no Área 52. Infelizmente, era pra eu estar jogando de Xamã. Nesse exato momento. Aí eu consegui logar no Nemesis. O Nemesis logou tranquilo. Que é por causa da questão da população do servidor, né?
E aí eu tô jogando com ele agora. Agora, infelizmente, ou felizmente, vamos fazer jogar por aqui um tempo. Eu não depositou tanta fé em você à toa. Mas já que o xamãzão tá aí, relaxa. Tchau, volte sempre. Tchau, moça, obrigado. Tchau, obrigado. Esse mob respawnando a cada 90 minutos. Então você caiu nas graças da Forja Lita. Excelente. É hora de pôr sua nova armadura à prova. Queira compartilhar sua sabedoria. Bom, agora a gente vai ter uma missão aqui. Esse vídeo eu vou até a parte do guardião. Teremos o caminho juntos. Pra gente poder encerrar com chave de ouro. Iniciando sequência da humildade. Em que templo você treina? Cara, tô gostando muito de fazer missão com a Affliction. Para. Meu Deus. Acho que eu tenho que dar uma modificada nos talentos, mas... No mais, tá bem bacana. Com coragem. Bom, é bom que aqui eu tô de amigo. Que Arconte te guie. Eu tô com amigos. Galera, quem quiser participar do sorteio de Instagram que a gente falou agora há pouco, tem um banner na descrição. Na descrição não, aí no painel da stream tem um banner, é só clicar nele e fazer o que tá sendo pedido na foto lá do link. Quinta dia, sexta-feira eu vou sortear pra gente. E aí, dando certo esse sorteio, a gente conseguindo fazer mais um. Temos uma metinha aí, quem sabe? Mais 12 subzinhos, a gente já faz mais um sorteio no canal. Vai ser bacana demais, mano. Eu quero trazer o máximo de sorteios possíveis pra comunidade. O que tiver ao meu alcance, pode ter certeza que eu vou fazer pra ajudar a rapaziada. Não me dá esperança, não. É isso, time. Conta pra nós essa missão, mano. Esse boss aqui é meio... Ah, tem hora que o som fica meio lá no fundo, não fica? Isso aqui tá esquisito. Não é pra acontecer. Protocolo de treino concluído. Protocolo de treino concluído. Contou uma pra nós. Beleza. Agora a gente vai enfrentar esse outro cara aqui, mano. Desafio aceito. Seguirei o protocolo de treino de nível 3. Vamos bater no grandão aqui, rapaziada. Esse mapa é muito legal. Os mobs são muito legais. É tudo muito legal. É tudo muito rápido. É tudo muito cedo. Os moleque caem matando. Os moleque que é o segredo. O que eu ganhei com isso, você fica me perguntando. Aí eu não posso continuar a música que é Not Friend Friendly. Mas quem sabe, sabe. Nossa senhora, evil, everybody. Música no full fight. O som ficou bugado. Cara, bugou o som. Eu tô sentindo lá no fundo. Aí, ó, o Instagram, é só clicar na foto do sorteio. Caras, bugou o áudio, hein? Espero que o meu microfone esteja funcionando normalmente. Talvez seja essa área aqui do game. Protocolo de treino concluído. Acontece. São coisas que podem acontecer durante uma live stream da nova expansão de World of War. Não, não vou matar esse bicho, não. Preciso de um alvo antes. Vambora, terminamos. Vou matar o outro lá da ponta. É esse que o Hunter tá batendo. Longe demais. Azor. Fala, Azor. Vou chegar aqui pra te ajudar, mano. Cara, muito. Velho, no beta eu tava fazendo isso aqui. Não tinha gente batendo nos bichos ao mesmo tempo. Ih, o monitor piscou. No... Não tinha gente, velho, fazendo isso. É só quando eu jogo o WoW que fica dando essas piscadinhas no monitor. Alguém tem um problema parecido? Protocolo de treino concluído. Sequência de combate encerrada. Porque, cara, só falta ser problema na minha placa de vídeo, mano. Aí eu choro. E agora a gente vai finalizar. Ô, Biker33, obrigado pelo seu follow, mano. Pode contar comigo. E agora a gente vai... É um sinal dos ventos da mudança. O áudio bugou, velho. E alma mortal. E agora a gente vai lutar contra o Atanos. Mas, mano, isso aqui tem que estar preparado. Tem que se buffar. Fazer tudo. Puxar os pets. Iniciando sequência. Vambora. Da sequência da humildade. Esse bicho é muito forte, mano. Não tem como matar ele. Não tá funcionando o comando do sorteio, cara. Galera, os comandos da live não estão funcionando, infelizmente. Esse aqui realmente era pra acontecer, tá? Santa vez essa cena me abala. Eu lembro. Uma lição necessária de humildade.
Eu ouvirei. Nosso propósito é ser... Precisamos das minhas mãos? Nice. Encontro você lá, aspirante. Vamos falar aqui com... Entrar na câmara da primeira reflexão. Guys, vamos finalizar esse vídeo matando esse elite, será? Acho que eu já matei esse elite. É outro. Ali dentro eu já matei, os caras estão... Esse aqui eu já matei. Já estão pingando toda hora, mas já está morto. Vamos ver só qual que é essa missão da câmara. E a gente encerra o vídeo por aqui. Fizemos muita coisa. Não é aqui. A gente vai voltando. Aí depois a gente vai pegar o... Vim pra cá, fazer as missões nessa parte. Depois a gente vem e faz missão aqui. Depois a gente vai fazer a missão aqui. Cara, esse mapa é enorme. Esse é um dos mapas... É o primeiro mapa e com certeza é o mapa que tem mais coisa pra se fazer no game. Os outros são mais tranquilos. Maldraxxus? Xê! Maldraxxus em uma horinha, duas horinhas... Não, um pouquinho mais, talvez. A gente já consegue fazer. Como posso te ajudar? Respire fundo. Eu preparei alguns itens na câmara seguinte. Eles ajudarão você a se preparar. Tudo bem. It's okay. Cara, a gente tá bem nas missões, hein? Beleza, mercado? Pra participar é bem fácil do sorteio, então não precisa de muita explicação. Galera, obrigado todo o apoio, todo o suporte que vocês me deram nesse vídeo. O pessoal que tava aqui comigo na live durante a gravação. Todas as missões que a gente fez junto. Obrigado pelos conselhos. Se você não for inscrito no canal, considere se inscrever. Vai ter muito conteúdo do Shadowlands a partir de agora. Os vídeos estão um pouquinho longos, né? Porque é a questline completa aí da expansão. Então a gente tá tentando fazer vários conteúdos. Dependendo, eu vou postar mais de um vídeo por dia, dependendo da quantidade de conteúdo que a gente conseguir gerar. E vai ser muito, né? Porque a gente vai fazer em média 5, 6 horas de live por dia. Então vai ter bastante coisa pra gente postar no YouTube e bastante coisa pra gente poder fazer aqui na twitch.tv/hooligans. Né não? Galera, eu já tô com um vestidinho aqui agora que eu reparei, mano. Eu tô mais style. Tô não? Galera da área 52 não tá conseguindo logar até agora? Bom, aqui, caras, tem uma mandinga que eu não lembro. Não é pra cair nesse buraco. Porra, o Zeleto já tá matando alguém aqui. O Zeleto não, o The Joe. Eu atacar o bicho, automaticamente meu pet já fala, o quê? Vem pra cá. Tem que clicar em alguma coisa. Aqui, ó. Tem que ir mais fundo. Vá outra vez. Os comandos estão bugados, gente. Hoje, infelizmente, trollou. Tudo que podia ter dado errado, você deu errado, mas também deu muita coisa certa. Abra-se para a experiência. Amanhã tudo normal, isso aí. Confia no, na cal do mod. Mas tem um anãozinho aqui putaço batendo comigo. Vamos dar um AOE. Big do Big. Fortalecer o meu pet. Não tem nenhum alvo. Tá batendo bem, eu consegui logar. Boa, Edu. Pronto. Esse é o momento que você precisa superar. Venha. Parece aqueles homúnculo, não parece? Do Edward Elric lá? Dos... Pô, queria fazer uma dungeon, hein? 40 minutos. Tempo médio de espera, 12 minutos. A gente já tá 40. Ninguém quer jogar de tank healer. Acabou. Ninguém conseguiu jogar de tank healer. Acabou? Acabou. Agora vamos só entregar a missão aqui e ir pro próximo spot de up. Galera, obrigado a todo mundo que assistiu mais uma vez.
Um beijo pra todos. E eu já chutei a câmera aqui, ela virou um pouquinho, não tem importância. Valeu. E a gente se vê no próximo vídeo, então, aqui no canal ou lá na plataforma roxinha de vídeos, beleza? Tamo junto.